Nesse vídeo, eu vou explicar para vocês como configurar o Pixel do Facebook através da API no Cartex. Então, dentro do Facebook do Business Manager, você deve clicar em Gerenciador de Eventos, que é justamente onde a gente está agora. Você deve selecionar o pixel do seu interesse, que é esse aqui, e clicar em Configurações. Lá para baixo, vai ter a parte de API. Aqui, API de conversões. É só clicar em Criar Token de Acesso. Avançar. E vai ter um passo a passo de como fazer isso. É bem simples. Primeiro você seleciona o pixel. Em seguida, vai ter que selecionar um aplicativo. Caso ainda não tenha um, é só clicar em Criar um novo aplicativo. Pode dar um nome qualquer. Colocar um e-mail. E clicar em Criar aplicativo. Em seguida, vai precisar selecionar um usuário do sistema. Caso ainda não tenha, é só adicionar o nome e clicar aqui em Criar. Por fim, você vai poder gerar o token de acesso. Então é só clicar aqui nesse botão que o token já vai ser gerado. Clicando aqui em cima, você copia o token. O resto não precisa continuar. É só clicar em Voltar ou X. E terminar por aqui. Mas é importante que você tenha copiado o token. Dentro do Cartex, a gente vai aqui em Loja Online, Configurações. Vai ser onde você vai configurar o pixel do seu Facebook. Aqui vai ter a opção de padrão ou API. A opção de API vai ficar escondida até você selecionar. Então é só clicar em API. E aqui vai ter a opção de Facebook Token. É só colar aquele token que você tinha copiado na outra página. E depois clicar em salvar. Pronto, dessa forma a sua página já vai parar de contabilizar os eventos através da forma padrão, e sim através da API. Se você quiser conferir se está funcionando ou não, é só gerar uma compra de teste na sua loja, que em seguida os eventos vão aparecer aqui dentro dessa visão geral. E com isso você vai confirmar se está funcionando ou não o pixel na sua loja.